This video is brought to you by G2A.com. You can't die now, you better not know. Pois bem, hoje trazendo pra vocês um novo episódio da nossa série de Digimon Story Cyber Slayer, meu povo. Neste episódio, essa série linda e cheirosa, iniciando de novo no Digilab, eu quero trazer, entre aspas, pra vocês um extra da série. Isso aqui vai ser sim um episódio da série, porque tudo aquilo que desenvolve nossos Digimons eu vou considerar a história principal, mesmo não sendo tecnicamente falando. Porque sim, nós vamos no torneio. Eu falei pra vocês no final do episódio passado que a gente ia participar da Batalha do Coliseu lá no fliperama do escritório da Kyoko, né? Daquele shopping que fica ali. E eu falei também no final do episódio passado que eu iria digievoluir no próximo episódio, ou seja, este. Eu sou o rei da analogia, vocês não estão ligados. Que eu ia evoluir o Black Agumon para Blue Greymon, porém o Black Agumon só sobe até o nível 15, eu não sei se você falha do jogo, porque é meio tosqueira a possibilidade de você conseguir te evoluir pro Blue Greymon, mesmo que ele não chegue no 16, tá ligado? Tipo, não faz o menor sentido, então tira a opção, mas whatever. Ainda assim, eu deixei o Black Agumon assim, e eu pretendo deixar o Black Agumon assim de qualquer forma, porque eu não sei tecnicamente falando se eu vou conseguir ter outro, né? Mas não tem problema, o Gilmon vai se transformar, tá? Porque lá no torneio, a gente ganha itens de evolução e eu quero pegar essa coisa linda. Basta o Gilmon chegar no nível 16, ele está na nossa party junto com o Exvimon, que vocês pediram pra eu utilizar mais ele, e junto também com o nosso lindo amado Gargomon, o menino Brave, que nesse episódio sim irá digievoluir. Eu decidi por meio de comentários em lives e por aí vai, que eu ia pegar o Rapidmon, porque já tá na hora de digievoluir e por aí vai. Então vambora, vamos digievoluir o Rapidmon, evoluir o Gargomon para Rapidmon. Com isso a gente vai subir no Memory User, tá? Mas eu problema, eu ainda assim vou tirar o Gilmon pra poder equipar ele depois com o item que a gente conseguir. Olha o bichão, mano. Mano do céu, isso aqui vai ser muito louco. Olha quanto skill. Olha quanto skill. Cê é louco, meu amigo. Então o Gilmon vai sair pra poder fechar o tamanho 20 da party, né? Porque eu vou pegar o item e trazer pra ele, né? Já colocar o próximo item dos Brave Points nele. De qualquer forma, vamos lá então. Estamos com o Rapidmon e também com o Exvimon, e vamos participar do torneio que vocês tanto pediram pra eu trazer. E finalmente nós vamos até lá. Vou ter que subir todas as escadas, é um trabalho danado. Cê é louco, não inventei elevador? Mentira que tem elevador nesse lugar também, mas whatever. Vamos lá então, vamos falar com a Neko-chan aqui. E aí, queridinha, beleza? Eu quero participar de campeonato. Ah, não, não é com ela, né? Não é com ela. Pera aí, alarme falso, alarme falso. É direto no flipper mesmo, né? Vamos lá. Coliseu, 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 Coliseu! Vambora! Tadinho. O cara tem um Punimon e um Botamon e ele só se denomina garoto. Eu tô ligado, né? Ou você é garoto, tá comprando a roupa errada. That's a penis. Mas olha, vamos lá, um episódio especial. Nossa, olha os bichão, mano. Um episódio especial só no Coliseu pra dar couro. Não, mas pra dar couro. Eu mato quem aqui, mano? Só ataco um. Tem algum que eu ataco mais? Ah, não, aqui é speed. Não tem nenhum. Aê, ataque em massa, meu amigo. Vaza na minha frente. Nossa, o Punimon, eu falo que o Punimon é o bicho, mano. Vocês não estão ligados. O Punimon é sensacional, velho. O bicho aguenta a porrada, meu amigo. Conseguimos vencer a primeira do Coliseu. E são várias batalhas, tá? Só pra deixar bem claro. A gente agora recebe uma outra batalha, uma outra batalha, uma outra batalha. São 5 a cada torneio, se eu não me engano. Essa é a Girl. Ok, vamos lá. Vamos ver se os Digimons bonitinhos conseguem vencer a minha força bruta. Nossa, Xross! Meu Deus. Meu Deus, ferrou. Os dois vão gastar SP, mas mano do céu! Nossa senhora! Victor Rim, Samo! O Bray foi bem Victor Rim agora, né? Catch my heart, Delirium. Vamos ver se eu consigo tacar uma outra skill, tipo Comet Hammer, que eu acho da hora. Pô, pedra na cara, palhaço! Ok, conseguimos vencer. Pô, eu quero vencer com o Rapid também. Eu quero ver o encerramento dele. Não dá, mano! O Exvimon rouba toda a cena. Ele rouba os holofotes. Ok, opa, ó, esse aí já tem uns mais complicadinhos. Aqui é bom pra gente poder registrar, velho. É muito bom pra gente poder registrar os Digimons, velho. Isso sim é que é excelente. Aqui como são 3,
Eu vou acabar acertando todos de novo com o Thunderfall. Mesmo gastando só 4, eu acho que não vai matar a maioria deles. É, só não matou um, né? Bem maneiro mesmo. O que justamente vai atacar. Mas agora ele morre de novo, né? Porque... Que o X-Men tem que fazer a ceninha final. Que isso? Ele é muito diva. É muito poderosa. Só ele quer aparecer, meu amigo. Isso é louco. O bicho é muito poderoso, velho. Mano, eu queria muito pegar o Epic de novo. Fiquei muito feliz em vocês terem topado a ideia de eu pegar ele, né? Claro que eu pretendo ter outros Braves, entre aspas. Basta a gente escanear que em breve já vai aparecer, né? Mas whatever, ainda assim, vamos lá. Vou ver se eu consigo dar um ataque. Vou deixar eles me atacarem pelo menos uma vez. Vai lá, vai. Esse aqui não vai ser super efetivo. Então, vou atacar no meio mesmo. Morre, toma na cara. Beleza, caiu. Coisa bonita, cheirosa. Aqui eu ataco o quê? Vou atacar o Anemon porque ele não ataca. Ele é o próximo da lista e não matou, tá ligado? Pelo amor, velho. Nossa, mas que dano fenomenal, hein, querido? Você é louco. Agora de novo, tá ligado? Eu vejo se eu consigo acertar agora o Thunderfall e matar os dois. Se eu matar os dois, a gente vê a ceninha do Rapid. Não vai, mano. Caramba, saco. Eu vou dar guard com o X-Vimon, mano. Eu vou dar guard com ele porque não dá, velho. Eu quero só ver como é que ele bate nele. Ah, o quê? O X-Vimon atacou de novo de corno, velho. Eu esqueci que ele tem essa porcaria quando você dá guard, velho. Filha da mãe, ele rouba os holofotes, velho. Ele rouba tudo pra ele, mano. Você é louco. Tá de sacanagem. Faltou 2 pontinhos só pra ele upar. E esse é o final boss dessa parte, né? Desta etapa do Coliseu, é o Demon Hawker. Você é louco, pra que esse nome, cara? Você é louco, é muito da zoeira. É. Você vai tomar um gol na... Ah, se bem que é, realmente. Né? Eu não sei se vai matar, matou, coisa bonita, né? Então o crítico é o vermelho, eu que tô fazendo errado. Nossa, mas deu um chute tenebroso, lindamente. Ah, tá lá. Olha o XP, meu amigo. Olha que XP lindo, meu Deus. Que XP maravilhoso, cara. Conseguimos vencer a Bronze Cup. Ganhei, ó, Brave Point E. É abaixo do que a gente conseguiu antes, mas eu acho que já serve bastante pro Gilmon. Agora vamos lá, pra Silver Cup. Se eu não me engano, a gente só pode fazer até a Silver Cup, né? Já começa um pouquinho mais tenso, né? Se eu não me engano, só até a Silver Cup é onde a gente pode chegar. Ela tem sempre uma frasezinha de efeito, né? Você percebeu? Tem sempre uma frase... Oh, ele fala alguma merdinha, alguma coisinha, mas whatever. Vamos lá, então. Vou tracar o V-Laser já. Porque com o Vimon Laser a gente já consegue matar direto, porque eu tava... Sei lá, o dano físico do X-Vimon tá meio baixo, tá ligado? Comparando ele com o Grommon, tá bem baixo. Porque o Grommon tava atirando 300 e pouco quando não era efetivo ainda, né? Daqui a pouco a gente consegue chocar um patamon. Vamos lá, vai, eu vou acertar então o Thunderfall, que eu acho que eu mato. Ok, então, cara, não matei nenhum deles, tá? Eu tô tentando atacar com o Thunderfall justamente pelo fato de a gente conseguir matar os dois, tá? Matar a foda, meu amigo. Não mata os dois nunca! Não mata nenhum! Toma na cara, palhaço! Ok! Seria final, Rapid Mon, um menino brave! Nossa senhora, mano! É estranho quando não dá a musiquinha, né? Tô tão acostumado, porque ainda vai ter mais batalha, né? Esse aqui, ó, tá mostrando os Mook, meu amigo. Ó, o cara tem o Electimon, mano, da hora. É o cara! É o cara! Beleza! Só o cara! Grande cara, poder, é inigualável. Vamos dar aqui um dano direto. Vai critar, então, melhor ainda. Vamos então dar ataque G bonitinho. Vou dar X-V-Laser aqui. Eu tô falando X-V-Laser, mas não é, tá ligado? O X-Vimon só usa o X-Laser, tá ligado? Não dá nada. Xandoio. Mais uma ceninha pra ele ficar nos holofotes. E o último, se eu não me engano. É o último ou é o penúltimo? Nossa, que isso? Cheio dos Digimons clássicos. Olha só, mano. Da hora, velho. Da hora. Eu vou atacar primeiro o Toyagumon, que daqui pra mim ele é o mais perigoso. Eu quero eliminar ele mais rápido, porque agora a gente vai ter uma sequência de agora o X-Vimon, depois o Rapidmon, depois o X-Vimon de novo. Então dá pra vencer numa boa. Vou dar Cavi Laser aqui. Meu Deus, eu tô com bastante SP ainda, tá ligado? Tá, tipo, muito tranquilo, velho. Tá muito tranquilo de fazer tudo aqui. Mais umzinho. Toma nos colos, palhaço! Mano, tá moleza. Eu acho que eu treinei demais, tá ligado? Pra essa parte do jogo. É que o primeiro boss do jogo já é um pouquinho complicado. Em breve a gente vai dar as caras com ele. Então, né? É bom você se preparar. Sempre bom, velho. E essa aqui não é a final? Não é? Caramba! Ô, louco! Como pode? Ah, todos eles são vermelhos. Todos eles são críticos. Aê! Agora sim, meu amigo! Só trabalho com HK! Bate no peito que é nóis, rapaz! Tá tirando! Meu Deus, 500 XP! Eu acho que a gente venceu. Eu acho que era o último, sim. Eram os mais fortes, né? Não tinha mais! Esse é o último. Esse é o último. Aí, ó. Businessman veterano. Ou homem de negócios veterano.
Ok, grande homem de negócios. Vamos ver por que o Thunder Force acerta aqui. Vai dar 2, que eu imaginei. Principalmente pelo type. Mas whatever. Um vai, não vai sofrer muito dano, mas. Nossa, eu não matei ninguém, tá ligado? Depois vou tomar um puta de um combo ali, velho. Eu não tenho nada que acerte todo mundo, não, gente. Pelo amor de Deus. Não tem. Que triste, não é? Deixa eu ver se eu mato pelo menos um, né? E o mais forte, né? Mas ok, no problem. Nossa, mas tirou até bastante. Eu achei que ia tirar bem menos. É, esse tirou bem menos. Mas whatever. Qualquer um daqui vai morrer com o próximo golpe. Então cai. E agora o X-Vilmon termina o serviço. Se não der Miz, né? Mas o Akirin está de boa. Ok, caiu. Tranquilo! Conseguimos vencer. Eu falei pra vocês que só os dois já bastava pra passar esse local, né? Conseguimos o Stun Recovery também. Ok, great job. Conseguimos agora a Silver Cup e Brave Point D. Eu consigo fazer mais uma? Alguma Golden, sei lá? A máquina tá em manutenção e vai voltar em breve. É, foi o que eu falei. A gente não consegue fazer muito, né? Das batalhas, infelizmente. Eu acho que esse episódio não vai ficar tão longo, porque a gente conseguiu fazer só 2 torneios. Mas ainda assim eu espero... Ah, não. Volta. Vamos direto pro Digilab, vai. Eu quero vir direto ali pela... Pela parte onde a Mirei deixou pra gente. Que a gente tem acesso direto ao Digilab, sem precisar passar por corrente nenhuma, hein, mal rolê. Tem que ficar enfrentando os Digimons e whatever, aqui amarrado. A mulher foi embora, tá ligado? A mulher foi embora, a mulher da DLC, tá ligado? Vazou legal, meu amigo. Deixou o que tinha que deixar e vazou, mano. Ok, no problem, vamos dar uma zoadinha então. Quais as possibilidades? Ah, isso aqui, aham, tô sabendo, legal. Antes de ver se o Patamon já pode evoluir, não pode, né, legal. Bagarai, deixa eu ver se a gente tem alguma de evolução. Aqui tem bastante, ó. Dá pra transformar nesse aqui, ó. Eu acho que vou transformar ele no Gold Numemon, porque... Mano, o Hagurumon a gente pode ter vários. É fácil, muito fácil escanear ele. Depois eu quero pegar algumas outras coisas que ele pode se transformar. Mas primeiro vai vir ele, o mito, o todo-poderoso, o Numemon em forma de rapper que deu sucesso. Gold Numemon! Os dentes de ouro, meu amigo. Os dentes de ouro, olha o bichão. Coisa medonha. Gold Rush, né? Os ataques do Numemon, tudo, velho. É muito brisa, velho. Ok, Gold no Numemon, tá aí. Deixa eu ver o que a gente mais consegue aqui, ó. O Black Agumon pode transformar tudo, ó. Tem vários Digimon, seria legal. Tem Tankmon pra gente poder pegar. A gente pode pegar também a Beardramon. Mas eu queria pegar aqui, entendeu? Esse é o problema. Eu acho que eu vou guardar esse Black Agumon. Eu não pretendo evoluir ele pra nada, não. Mas, whatever, vamos pegar então. O nosso lindo e cheiroso Gilmon. Deixa eu só ver se aqui já evolui pra alguma coisa. Nope. Então vamos mover o Gilmon pra cá. Ó, oh, por que que desse? Tá de sacanagem com a minha cara, tá? Eu acho que só entregando um pra ele já fechou já. E já dá certo. Eu vou tirar o X-Vimon aqui rapidinho. Vamos ver se a gente consegue entregar o item pra ele, então. Eu acho que eu já sei pra quem eu vou dar esses dois itens, mano. Eu acho que eu já sei pra quem eu vou entregar. Primeiro eu vou entregar... O E, que é só 2.500, mas eu acho que ele chega lá no nível 16. Chegou exatamente no 16, minhas contas nunca falham. E agora a gente tem o D, que vai dar 5.000. Mano, eu acho que eu sei pra quem vou entregar. Ah, mas mesmo assim eu acho que não vai chegar lá. Eu acho que não vai chegar lá, mas vamos ver aqui rapidinho. Pera aí, deixa eu ver aqui se vai. Cadê? Gabumon Black. Eu acho que eu vou pegar dele. Vou deixar o Gilmon aqui. E vamos ver como que... Até onde eu consigo deixar ele com esse Brave Point no rank D. Vamos ver. Ele tá no nível 5, deve subir até o nível 12. Nível 15, tá quase! Mais um só! Ou é no 14 que ele vira o Garurumon? Deixa eu ver, mano! Deixa eu ver! Vem, bichão! Ó, oh, bichão vindo! Ó, oh, bichão vindo! Gabumon de devolve para! Garurumon! Olha esse bicho, mano! Puta merda, velho! Mano, aqui continua a edição exclusiva! Continua aqui, velho! Ah, eu preciso botar ele no nível 28. Eu preciso colocar ele no nível 28. Agora é que... Nossa, mano! Nossa, velho! Deixa eu primeiro vir aqui tirar o Rapidmon rapidinho. Vou tirar o Brave só um instante pra gente poder evoluir também o Gilmon. E vamos ver aqui. E agora já pode, mano. Mano do céu, olha esse episódio, meu amigo. Vem, Blue Greymon. Será que ele continua também?
Céu, continua, mano. É questão de honra, eu preciso deles, velho. Vamos ver como é que eles ficam em batalha. Eu nem sei quantos memórios a gente tá utilizando, mas vamos ver rapidinho aqui. Só ele, como eles ficam em batalha. Mano, esse é o melhor episódio da série, é puramente gameplay, mano. Eu adoro isso, velho. Isso pra mim é simplesmente fenomenal, velho. Eu acho que esse episódio não vai ter legendado em português no topo, né? Porque eu não legendei nada. Mas whatever, de qualquer forma, vamos lá então. Olha os dois aí, ó. Mano do céu, velho. Mano, é tipo um sonho, velho. Nossa, velho. Eles ficam muito lindos nessa forma, velho. Ó, Bitfire, clássico, clássico. Bola de fogo. Toma na cara, é. Mano, mano, na boa, velho. Olha, uma risada maligna no final, né? Beleza, mano, fucking rama, velho. Deixa nos comentários, pelo amor de Deus, nomes que vocês querem que eu coloque. Ou eu deixo Greymon e Garurumon, mano. Porque pra mim, de boa, já é o nome deles no meu coração, entendeu? Mano, que foda, velho. Que foda, que foda. No Mimon ainda, beleza, né? O Undead, eu não lembro, acho que é o Miotismon, né? Vou botar o Miotismon, eu acho que é ele. Mas eu não lembro ao certo, não. Todos os Digimons que aparecem em quiz aqui, eles estão no jogo, né? Então dá pra ter certeza que o Miotismon também está. Só quero vir aqui rapidinho pra ver como eles ficam fora de batalha, né? Eles ficam me seguindo. Ah, mas a gente não tá na DigiNetwork, né? Eu sou bastante inteligente, né? Você é louco? Você vê que o cara tem uma inteligência assim, olha, além dos limites do ser humano. Mas whatever, de qualquer forma, é isso. Então, povo... Eu espero que vocês tenham gostado demais deste episódio. Esse que foi um vídeo extra, basicamente conseguindo os pontos, os Brave Points. É muita ligação, mano. Mano, o cara da Bandai me assiste, não pode ser. Mas muito obrigado a todo mundo que assistiu esse episódio até aqui. Muito obrigado mesmo de coração. Eu espero contar com o seu gostei embaixo, que ajuda muito, mas muito mesmo. A sua avaliação positiva é de grandíssima ajuda pro canal. Eu espero mesmo contar com o seu gostei embaixo. Muito obrigado mesmo sempre pela companhia. Um grande abraço a todos vocês. Valeu, falou. E até o meu próximo vídeo comentado. Beijo nas suas delícias. Olha essas coisas lindas. Ah, oh, que delícia do pai. Lindo!